behind it! Enquanto você arranja uma lanterna. Merda, tá fedendo aqui. Sargento, tem uma lanterna aqui, é melhor pegar. Caralho! Em frente agora. Olha só esse monstro do caralho! Um a menos. Só falta um. Essa era a última termita. Sargento, preciso da sua ajuda aqui! Isso é a porra de um labirinto, mas deve ter ligação com outra casamata. O que foi? Olha aberto! Merda, essa foi quase! Parece que o Webb fez a... Se protege! Fumaça lançada, vai! Fumaça lançada, vai! Casa mata limpa! Como é que a gente explode essa? Acabou a termita! Eu vou enfiar um Bangalore! Melhor subir logo antes que exploda!
Tá com o sinalizador, sargento? Bombardeio! Vai! Sai e atira o sinalizador! Sargento, o sinalizador, o bombardeio! Droga, o sinalizador tá fudido! Só pode estar de sacanagem! Cadê o Web? Na casa mata de baixo! Tá vindo! Pro chão! Vou pegar o sinalizador do Web! Ache cobertura!